O idoso sofre com o preconceito e discriminação? Responder sim parece simples, comum e comprovável. E existe até um nome para este tipo de atitude. Em 1969, Butler batizou de ageísmo, em inglês ageísmo, para a discriminação contra a pessoa idosa. Ele cria um nome tão forte quanto racismo e machismo. O pesquisador sabia que a discriminação tinha reflexos até na área da saúde, pois ele fazia pesquisa com os cidadãos mais velhos e apurou que nas instituições de longa permanência, os chamados asilos, ao contrário dos preconceitos generalizados, nem todo o idoso tinha disfunção sexual e nem todo o idoso seria necessariamente senil. Ageísmo pode também ser traduzido por idadismo ou etarismo e embora se possa verificar contra várias idades é na pessoa idosa que recai de forma mais prejudicial boa parte dos idosos relatam vivência de discriminação em contextos sociais ouvem piadas sobre a idade são ignorados sofrem insultos são vítimas de infantilização e paternalismo Associam as suas dores à idade e se assumem surdos. Ageísmo não é uma questão só politicamente correta, esta atitude é um ato de violência contra o idoso e tem consequências no enfrentamento do próprio envelhecimento da sociedade, mas também nas relações intergeracionais e com consequências não só sociais, mas também psicológicas e que podem ser. Socialmente transmitidas e adquiridas. Se você não se convenceu de que esta discriminação realmente existe, o Portal do Envelhecimento lembra que em fevereiro de 2020 a pandemia do coronavírus começava a chegar ao Brasil. A Covid-19, naquela época, era considerada uma doença de velho. Memes, para trancar velhos em casa, e sugestões de caminhões catavelho surgiram e muita muita gente ajudou a viralizar o ageísmo nas redes sociais sem nem perceber o idadismo inclui preconceito ou seja as avaliações negativas a aplicação de estereótipos que são crenças e comportamentos de discriminação que têm como alvo as pessoas idosas como por exemplo um comportamentos de exclusão. Ao contrário de outras formas de preconceito, que as pessoas focam um grupo diferente, o idadismo tem a peculiaridade de que todas as pessoas se tornarão idosas, caso vivam o suficiente para isso. Logo, aqueles que propagam crenças e atitudes discriminatórias contra a idade poderão ser alvo Dessas mesmas crenças, pois é um processo pelo qual a maioria das pessoas irá passar. É um tipo de preconceito menos discutido e mais aceito no contexto social. Algumas pesquisas revelam isto mesmo. Um estudo sobre o idadismo realizado no Brasil em 2009. Aponta que episódios reportados com mais frequência foram precisamente as piadas sobre a idade e o ser infantilizado. Todavia, os participantes não avaliaram tais episódios como sendo geradores de estresse, revelando que até mesmo os idosos já percebiam comportamentos idadistas como sendo práticas aceitáveis. Quais são as principais situações? ou ideias vinculadas. Nas sociedades ocidentais e mesmo de cultura mais familista, percebem-se em ambientes familiares atitudes de infantilização ou paternalismo em situações da vida diária. E ao nível governamental ou em ambientes de saúde, podem verificar-se maus-tratos psicológicos e mesmo físicos. As instituições familiares ou de apoio às pessoas idosas Defendem a cultura de promoção da dependência, não respeitando assim diferentes ritmos ou necessidades reais dos indivíduos mais velhos. Quando comparados aos jovens, os idosos são avaliados como mais doentes, vagarosos, esquecidos, solitários e teimosos. Porém, esquecemos que estes traços nada têm a ver com idade e sim com personalidade. Quem sempre foi assim vai envelhecer assim. Há precisamente 20 anos, a comunidade científica fazia esta pergunta: quais as ideias mais vinculadas? E Herman Palmer criou um teste para avaliar qual a prevalência das atitudes discriminatórias contra a idade e que tipo de grupos de idosos referem mais este tipo de atitudes. O teste foi validado, internacionalmente foi usado, mas mais do que os seus resultados, que não podem ser generalizados, é hoje interessante trazer aqui as perguntas analisadas. Foi perguntado com que frequência os idosos vivenciam estas situações e passo a citá-las. Já ouviu uma piada acerca de ser velho? Recebeu um cartão de aniversário que zomba da sua idade? Já se sentiu ignorado a não ser levado a sério? Já foi chamado de um nome ofensivo? Foi tratado com paternalismo excessivo ou rebaixado? Teve habitação para aluguel recusada? Teve dificuldade em obter um empréstimo? Foi negada uma posição de liderança? Ou rejeitado como pouco atraente? Tratado com menos dignidade e respeito, sentiu-se ignorado por atendente ou garçonete. O médico ou a enfermeira presumiram doenças causadas pela idade. Teve tratamento médico negado, emprego negado, promoção negada. Foi presumido que não conseguia ouvir bem? Presumido que não conseguia entender? Já ouviu dizer Você está muito velho para isto Teve a casa vandalizada Foi vítima por criminosos ou golpistas São questionamentos do século passado Que podem fazer sentido para alguns Daqueles que têm mais de 60 anos Mas afinal como é possível combater O preconceito e a discriminação O que fazer contra o ageísmo ou o idadismo a sugestão que posso deixar aqui é mudar o foco sobre a velhice. Estudiosos apontam que exemplos positivos sobre pessoas idosas podem reduzir os estereótipos negativos ou implícitos contra as pessoas mais velhas. Precisamos falar sim e mostrar sobre a representatividade da pessoa idosa e inundar as nossas mídias com esses exemplos. Experiências de socialização e contato social desempenham também uma função importante na formação de atitudes. Diversos estudos revelam que o contato entre diferentes grupos pode reduzir o impacto de experiências de socialização negativas, ou seja, oportunidades de contato com outros grupos sociais podem reduzir estereótipos e preconceitos em relação aos membros desses grupos. Foi Alporta, em 1954, quem desenvolveu a hipótese de contato, ou seja, a falta de contato com outros grupos pode levar à manutenção de estereótipos negativos e preconceito. Então, vamos socializar. Eliminar a forma infantil utilizada na linguagem, como normalmente é usada com crianças pequenas não se adequa de modo nenhum à comunicação com as pessoas mais velhas. Estudos mostram como esta atitude é irritante para a pessoa que tem toda uma história de vida a ser respeitada. A lei no Brasil tem um papel importante contra a discriminação em função da idade, seja pelo Estatuto do Idoso de 2003, que aqui fica o convite para que todos leiam, Seja anteriormente pela Lei 9029 de 95, assinada pelo então Presidente Fernando Henrique Cardoso. Porém, não esquecer que, quando se prestam cuidados a uma pessoa idosa, a liberdade individual deve ser sempre levada em consideração. Um idoso dependente para determinadas atividades da vida diária não significa que lhe pode ser retirada a autonomia. Um ponto que pode parecer sutil em todas estas relações, mas que se destaca quando falamos de tratamento de desumanizado. A prestação de cuidados ocorre muitas vezes sem troca verbal e sem escuta de escolhas, ficando de parte o respeito pelas liberdades individuais, como pontua um artigo de Maria Clara, Paulo Couto e Sibila Marques. No um livro clássico, A Velhice, Simone de Beauvoir dizia que Em nós é o outro que é velho. A velhice é percebida nos outros, não em nós mesmos. Porém, tanta gente a alcançar esta fase é uma verdadeira conquista da humanidade. E parece importante lembrar Saramago. Ele dizia que os jovens não sabem o que podem. E os velhos não podem o que sabem. Mas tudo isto parece normal. Numa cultura da longevidade, podemos sempre combater o preconceito e a discriminação.